Bauru, beleza? E aqui é o Paulo. E aqui é o Samuel. Aí, ó, 6h15 já da noite aqui em São Joaquim da Barra. Mandando um salve para você, meu amigo Morango aí de Bauru. Tamo junto, aviões e ônibus. Eu que liga. Valeu, tamo junto, meu amigo. Um abraço para você. Hoje, dia 27/3/2021, às 18h15 da noite já aqui. Aí o ônibus aí, ó. Top, essa boquinha. Valeu. Salve, salve ao nosso amigo Jacó Turismo aqui, ó. Antes do turismo, Jacó Turismo é o que liga. Valeu, Jacó! Cozinou aí pra gente. Top, hein? Jacó Turismo é o que liga, galera, aqui, ó. Deixou um presente aqui pra mim. Valeu, um abraço aí, ó. O meu amigo Jacó aí, ó, da Jacó Turismo é o que vai ligando. Valeu, meu amigo Jacó. Tamo junto. Aí, Samuquinha, quem tá vindo aqui, ó? Aê, Flores Turismo, ah. Piscou, Samuquinha! Top, hein, Samuca, aí, ó! Flores Turismo, valeu! Aí, Samuca! Vamos lá! Flores Turismo é o que liga aqui no canal! Aviões e ônibus! Aí o nosso amigo Wellington aí, Samuca! Valeu, Wellington! Aí, a nossa amiga aí, ó, valeu! Aí, Edilene, mais uma vez, Samuca! Valeu! Mais uma vez aqui do canal, valeu, Edilene! Valeu! Flores Turismo, Samuquinha! Foi embora! Alô, mano! Olha o cardealzão! Aê, Samuquinha, piscou! Aviões e ônibus é o que liga! Vou filmar um pouquinho! Valeu, Edilene, boa viagem pra vocês! Olha o cardealzão! Adesso Turismo é o que liga! Flores Tour passou aqui, presenteou o Samuquinha. Aí sim é nave, hein, Samuquinha? Parou mais uma vez aqui, ó. Adesso Turismo. Olha lá, levantou. Valeu. Nosso amigo Zé Roberto, Elite Cearense, é o que liga o canal no YouTube, galera. Foi embora aí, ó. Adesso Turismo, Samuca. Aviões e ônibus. Parou mais uma vez. Valeu. Essa galera é top, hein? Sempre dando apoio aqui no canal. E toda vez que passa aqui é alegria total. Elite Cearense é o que liga. Adesso Turismo. Vou embora, sabe o que? Olha a máquina lá, olha a máquina. Bonitão, hein? Vai parar aí, ó. Top, hein? Inédito, hein? É o GV, hein? É o GV da pluma, Samuquinha. Olha os meninos. Aí, Samuquinha. Top o GVzão, hein? Nosso amigo André Turismo aqui em São Joaquim da Barra. Primeira vez deu embarque aqui. Esse é inédito, hein? GV 1150.
É o 11h50, Sabuquinha. Hoje, dia 20, né? Top demais, é aviões e ônibus, é o que liga. Vamos filmar a galera aí, ó. Vamos ver. Top, hein, Sabuquinha? Aí sim, Sabuquinha! André Turismo é o que liga aqui do canal Aviões e Ônibus. Valeu! Boa viagem pra vocês, menino. Conhecendo nosso amigo André. Aí, ó. Top demais, gente boa. Tirou uma foto aqui com o Sabuquinha. Show de bola. Valeu! Aviões e Ônibus é o que liga aqui em São Joaquim da Barra. Ó o Antônio Filho aí, Sabuquinha. Antônio Filho, tu! Passou, foi embora. São Paulo, Ceará é o que liga. Movimentação de Natal aqui, ó. Alvaldo Sabuquinha! Top, hein? Show! É pro meu amigo Alexandro, Val do Turismo, é o que liga aí, ó. Valeu! Ó, tá vindo um carro top ali, vamos ver quem é. Ó, o Realzão Expresso voltando! Bonitão, hein, Sabuquinha? Real Expresso! Ó, oh, bonitão, hein? Vai pro chute o Daniel e o Rafael! Foi embora, foi embora! É o Expressão que liga! Ó, oh, tá vindo um busão ali, esse é top, Sabuquinha! É o G6ão! Top, é Trans Brasil! Top! Não deu pra identificar o nome da empresa, mas o busão é show. Olha o outro! Tá vindo outro! Samuelzinho viu aqui! Vamos ver! Vai a rocha, busão! É o buscazão! Essa bonita boquinha! Não deu! Não deu! Roda viva! Passou ali escondido! Top, hein? Roda viva é o que liga. Olha o caminhãozão aí, Sabuquinha. Aí, ó. Olha o Adamantinho da Leite, Sabuquinha. Olha o Adamantinho da Leite, Sabuquinha. Top. Foi embora. Esse é top, hein. Ah, vai ultrapassar. A Damantina Leito é o que liga aqui no canal Aviões e Ônibus. É o comilzão, né, Samuca? Que é top, hein? Valeu, galera! Aviões e Ônibus é o que liga. Olha o like aí, Samuquinha! Olha o Samuquinha aí, ó! Valeu! É o pai, Samuquinha! Buzinou, Paz Turismo. Legal, hein? Bateu seta. É o Paz. É o Transbrasilzão, Sabuquinha. Transbrasil 0118. Ah, esse é top, hein? Olha o caminhão. Top, hein? Top, top. Olha, tá vindo um ônibus, esse é bonitão, vamos ver quem que é, Sabuquinha. É o Jota! É o Jota! Olha ele aí, Sabuquinha. Olha o Jota piscou, Sabuquinha. Aí, a Leica. Olha, bateu seta, Sabuquinha. Olha lá. Vai para o meu amigo, a Leica aí da Omega Grill. Gangue do Salles, Bahia. KM 900, BR-116. Valeu, meu amigo Alencar. Olha o Jonas indo pra aí, Alencar.
top demais. Ômega Grill é o que liga aqui no canal Aviões e Ônibus. Top, hein? BR-116 é o que liga aí. Já vai? Vou levar o Luca ali, vai beber água. Tem água ali, ó. Olha quem tá chegando agora aí, a Damantina. Vamos ver quem que é ali. É o Paradiso 1800DD, é o G7. Ao leito total, é o que liga aqui no canal. A Damantina. O Samuel lá embaixo. Olha lá, Samuquinha, bateu seta. Caramba, hein? A Damantina é o que liga aqui no canal Aviões e Ônibus também. Flores Turismo chegando aqui, ó. Um abração para o Kemuel, a Manu, a Edilene. Olha o Flores aí, Samuquinha, buzinou! Valeu! Flores Turismo é o que liga. Vai embora, Samuquinha. Aviões e Ônibus é o que liga. Valeu, Wellington. Salve, salve, galerinha! O Real Expresso aí, ó! Olha quem tá vindo aqui, Samuquinha! Olha o Real Expresso, o Alvão, bonitão, hein? Vai pro da... Lã! Ó, São Paulo! Valeu! Oh! São Paulo e Garapava, Samuquinha! Olha! Buzinou pra gente aqui, ó! A máquina lá, Samuquinha. É o Expresso hoje, 1º de janeiro de 2021. Ó a máquina, a máquina. Olha o São Bento. Aí sim, hein? Scar! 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 Valeu! Deu tchau lá. É o Expresso, Samuquinha. Show, hein? Olha o São Bento. Tá sendo pra rodoviária. Expresso. Ah, foi embora, hein? Top, hein? Sumiu! Sumiu! E ali é o São Bento. Valeu, galerinha! Olha, tá vindo um ônibus ali, hein? No ônibus aí, quem que é? Vamos ver. Olha, olha o bichão aí, vamos ver quem que é. Olha o Covil. Olha o Covilzão, Samuquinha. Ó, oh, é o Maia, Samuca. Covilzão, hein? Top, hein? Primeira vez que eu tô bichão amarelão aí. Primeira vez, Samuquinha, vendo o Real Maia aqui, galera. Inédito, hein, Samuquinha? Amarelão, primeira vez que eu tô vendo. Olha o outro aí vindo aí do outro lado aí, ali. Vamos ver quem que é. Olha o PG! Olha o PG aí, ó, passou, descendo. Tá aqui de noite, né, Samuquinha? Ah, o PGzão, alô para o Peter, alô Peter, vai pra você aí, ó. PG passou aqui agora, hein? Descendo pra São Paulo lá, o PG. Ali não é? Eu já tô gravando aqui, Samuquinha. Ó, oh, tá vindo um ônibus ali! Aí o LDzão ali, Samuquinha. Aí o LD Turismo aí chegando, meu amigo Marcos. Vai ter certo. Olha lá eles aí, Samuquinha. LD Turismo. Aí, piscou. Valeu, Marcos. Ah, bateu certo, Samuquinha, lá. Aí, ó. Valeu, Samuquinha. Olha lá, bateu certo, lá. Top, hein? Valeu, Marcos. Valeu, Dancinha e o meu amigo Reginaldo Baleia, tu, Samuca. Rapaz, o Marquês, você viu? Bateu seta ali, ó. Caramba, hein? Top, hein? Valeu, os meninos, tá doido? Tamo junto. Bota a viagem.
Você viu? Ah, mais top.